Barulhinho difícil da gente ouvir, hein? E aí, galera! Beleza? Estamos iniciando o episódio 206 da nossa série de Farm Simulator 17, aqui da nossa série Platinum Edition. E, galera, começou a chover aqui, e eu pensei, mano, eu vou avançar esse tempo, né, cara, pra passar a chuva. Mas eu me lembrei que, cara, é muito difícil eu fazer vídeo trabalhando na chuva com vocês, cara. E também, há muito tempo atrás, já vinham recebendo comentários do seguinte tipo: mano, quando começar a chover na sua fazenda, deixa pra limpar os maquinários. Já que você não tem o costume de lavar os maquinários, deixa na chuva, que daí os maquinários vai estar limpando. Então, galera, no vídeo de hoje eu vou estar colocando todo mundo pra plantar. E vai ser na chuva, mano. Vai ser na chuva. Eu acabei esquecendo de colocar já todo mundo pra trabalhar. Mas vamos lá, mano. Vamos colocar todo mundo pra trabalhar aqui na chuva mesmo, mano. Aí. Ah, e galera, pra quem tá pedindo vídeos de My Summer Car, e tudo mais, né? Outros vídeos aí, Euro Truck. Galera, minha G27, ela está desmontada. Tá? Tá desmontada. E eu desmontei ela, bem na verdade, pra dar uma limpada nela. Só que, galera, eu acho que eu não vou mais montar ela no cockpit. Calma, vou montar sim. Mas em breve, galera. Porque, cara, eu não vou dar muito spoiler pra vocês. Deixa eu baixar o som do jogo, tá muito alto pra mim aqui. Nossa, tava em 100%. Não querendo dar spoiler pra vocês, mas, galera, essa intro que rolou pra vocês aí, né? Tem um spoiler nela, galera. Tem um spoiler nela aí. Spoiler grande, mano. Spoiler grande, mano. Grande mesmo. Ah, mano, sério, o telefone vai tocar justo agora? Não, é sério mesmo. Bom, galera, vou aproveitar que eu vou dar um corte aqui. Vou colocar. Bom, vou dar um corte aqui e coloco todo mundo pra trabalhar junto com vocês. Bom, beleza, já que é pra gente trabalhar na chuva, então vamos trabalhar na chuva, né, cara? Galera, esse trabalhador aqui, eu já vi gente receber, né, nos comentários, quem baixou meu save game, falou que coloca ele pra trabalhar aqui, e se não cuidar, ele passa e começa a plantar esta lavoura aqui, ó. Sim, galera, ele faz isso mesmo. O que que eu faço? Eu deixo ele plantando um pouquinho lá, e depois eu venho e coloco ele pra começar a plantar daqui, ó. Entenderam, galera? Lá do canto, pra vir plantar, que daí ele vai juntar com a outra parte aqui. Por isso que, nos últimos episódios, na última colheita, aqui tava pronto, né, já tava mais grande, e aqui no meio eu tava baixinho ainda. Foi por causa disso, tá, galera? Mas beleza, vamos continuar. Cadê ele aqui? Vamos continuar dele, obviamente, né? Beleza. Já colocar. Nossa, cadê o Valtra, mano? Nossa, fazendo. Olha aí, galera, já limpou tudo, mano. A fazenda tá muito desorganizada, cara. Ah, e galera, também sobre a intro, cara, vai vir muita novidade no canal, galera. Só aguardem, mano. Só aguardem, vai ter muita novidade mesmo. Né, até comentei com vocês aí, que o início desse mês iria ter muitos vídeos, né? Comentei. Só que, galera, pelo acontecido no Santana, vai ter que adiar um pouquinho isso. Vai manter, eu vou tentar colocar no mínimo dois vídeos por dia, tá? Dois vídeos por dia. Um de Farm Simulator, outro uma outra gameplay aí. Mas, galera, depois que eu conseguir arrumar o Santana, vai ter vídeos todos os dias e muitos vídeos, muitas séries para vocês. Beleza? Em breve, cara, em breve. Ah, ó, cara, vamos fazer assim, galera. Eu não tô tendo mais tempo de colocar coraçãozinho, porque vocês sabem que meu celular estragou. Mas quem mais ou menos acertar, mais ou menos saber, eu vou dar um coraçãozinho. Fechou? Só que, galera, tem que ser no dia do lançamento desse vídeo, tá? Vocês estão vendo esse vídeo segunda-feira? Segunda-feira de noite eu vou entrar para dar os coraçãozinhos aqui, beleza? Então, fechou, galera. Quem mais ou menos chegar perto do que vai acontecer com o canal, do que vai acontecer, né? Que eu falei, cara, nada a ver. O que tem a ver a intro com, né? Eu vou parar de falar que eu vou acabar soltando spoiler, velho. Mas é isso aí. Eu não sei o que eu plantei na outra lavoura, mano, mas vamos plantar coisa diferente, cara. Vamos plantar cevada. Galera, eu vendi tudo, cara. Vendi tudo que eu tinha em silo, foi vendido. Bom, cara, acho que eu tenho mais. Galera, eu vou colocar todo mundo pra trabalhar aqui. Ó, tô colocando. Aí, ó, tô colocando o cara do sentido errado, ó. Já a dica pra vocês que vão trabalhar nessa lavoura: comecem daquele canto lá. Cara, tempestade forte, hein, mano. Você é louco. Mas é isso aí, galera. Vou colocar todo mundo pra trabalhar aqui.
E já volto com vocês aí. Ah, galera, eu tô colocando aqui o New Holland pra trabalhar. Eu me lembrei de uma coisa. Se lembram que eu tinha que pegar palha? Eu até falei, cara, acabou minhas palhas. A próxima colheita tem que tirar a palha. Então, galera, eu recolhi palha, tá? Essa, né, vocês até estão vendo que sumiu a palha daqui. Então, eu recolhi elas. Vamos lá. Vai trigo mesmo, mano. Vai trigo. Fazer uma plantação disso daí que tá em falta mesmo, como eu vendi tudo, né? Então vamos de trigo. Fazer bastante palha também. Quer dizer, eu acho que só vou fazendo essa lavoura aqui e depois eu recolho só dessa. E uma coisa que tá em falta, galera, é grama, cara. Minhas gramas acabaram. Opa. Tirar só o trator e colocar na plantadeira aqui. Bom, aqui como a colheitadeira é pequena, eu vou deixar essa... Eu vou deixar canola mesmo. Se bem que canola eu acho que encheu, cara. Mas vamos de soja. Soja é certeza que não, né, que não tem. E aqui mesma coisa, galera. Eu dou duas passadas nesse sentido. E depois, duas passadas nesse aqui desse lado. Duas naquele. E depois eu deixo os caras trabalhando nesse sentido aqui, galera. Que é o melhor. Beleza? Deixa eu só vir no trem tirar ele daqui, né? Senão vai atrapalhar só um pouquinho, né, cara? Ah, e daí também, galera, comentando sobre o meu celular, né? Que eu falei que eu tô com o celular quebrado. Mas no vídeo que eu fiz lá, aquela pequena análise, né? Pequena análise lá de comparação gráfica do Cattleman Crops contra o Farm... versus o Farm Simulator 19. Eu até comentei lá, ó, chegou mensagem no meu celular. Aí teve gente que comentou, mano, mas você já arrumou teu celular? Quanto ficou? Né? Esse foi a... Uma das perguntas lá, quanto ficou pra arrumar teu celular? Galera, eu não arrumei, mano. Mas daí você vem me perguntar, mas como assim, cara? Você não arrumou... Opa! Você não arrumou, mas o celular chegou mensagem. Cara, tem que mexer nesse cara mesmo. Galera, o que acontece? Meu celular tá ligado, galera. Ele estragou, mas meu celular tá ligado. Não pode, galera, deixar o celular igual ele. Eu deixei ele ligado... Depois de uma semana, cara, durou mais que uma semana a bateria dele, ele apitou bateria fraca. Galera, eu sempre deixo ele carregando, cara. Claro, não 24 horas, mas assim, eu deixei um dia ele carregando, agora já faz... Cara, acho que já faz quase uma semana já que ele tá aí parado. Galera, não pode deixar o celular sem bateria. Eu sei pelo meu antigo. O meu antigo não chegou a queimar e dizer, nossa, não funciona mais. Ele só não funcionava áudio. Ele estragou o microfone dele... E também estragou o fone. Ou seja, eu não escutava nada. Se alguém ligasse pra mim, essas coisas, eu não escutava nada. E nem a pessoa escutava. Tá, vamos continuar aqui enquanto os caras descarregam lá. Então, galera, ninguém me escutava, né? Eu não escutava a pessoa e a pessoa também não escutava. Daí o que eu fiz? Aposentei ele, né? Peguei um outro celularzinho e aposentei ele. E o que eu fiz, galera? Esqueci ele numa gaveta, né? Aí eu pensei, cara, eu vou pelo menos ativar meu WhatsApp, alguma coisa assim, né, nesse celularzinho. Galera, agora ele tem que pegar e ficar direto no carregador. Por quê? Ele ficou muito tempo sem bateria. Ficou o quê? Quase um ano sem bateria, cara. Eu desliguei ele quase um ano, mano. Foi nessa época, mais ou menos, que eu comprei aquele meu outro celular, né, então... Por aí, faz quase um ano já que ele tava desligado. Olha aí, ainda não cresceu aqui a nossa cana de açúcar. E acabou todo mundo? Acabou, né, cara? Então vamos voltar aqui no serviço lá de vender lasca de madeira. Então agora, quer dizer, 100% ficar direto na tomada ele não precisa. Mas a bateria dura tipo meia hora, 40 minutos, galera. Então esse meu celular, ele tá aí guardadinho, carregado, galera. Claro que eu vou ter que arrumar ele ainda e tudo mais. Bom, galera, eu tinha vendido... Bastante culturas já. Então não vai dar pra gente saber quanto realmente foi de renda, né? Aqui a nossa lasca de madeira. Mas galera, foi muita coisa. Ah não, tem sim, cara. Eu vou, depois que eu vender tudo, galera, eu vou voltar no último vídeo. Vou ver com quanto de dinheiro eu iniciei aquele vídeo. Verdade, mano, verdade. Eu vou vender, galera, tudo aqui em off agora. Porque, né? Vocês já sabem já esse trabalho aí. Olha aí, mano, limpou tudo, cara. Eu já percebi, ó, limpinho. Então, nessa eu já vendi lasca de madeira aí com vocês. Quando eu terminar tudo no próximo vídeo, eu vou entrar no meu anterior, né? E daí eu comento com vocês aí quanto que deu toda essa nossa venda de lasca de madeira. Mas então, é isso aí, galera. Mais um... Cara, fazia tempo, hein, cara. Eu não me lembro se nessa série aqui eu já fiz algum vídeo na chuva com vocês, cara. Mano, se marcar é a primeira vídeo na chuva que eu faço aqui nessa série com vocês.
Mas não, eu acho que eu já fiz já, cara. Mas não sei, galera, comentei, é o primeiro vídeo na chuva com vocês ou não? Vamos soltar aqui, pegar o outro caminhão, isto! Certinho, cara. Mas é isso aí, galera, finalizando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa seu like aí no vídeo, compartilha que tá demais, gostando do canal. Caso não for inscrito, se inscreva. Então, é isso aí, galera. Até a próxima.